Se você ainda não conhece o aplicativo Pasto Certo, chegou a hora! Com ele você tem acesso à informação técnica das principais forrageiras. São 26 cultivares, dentre gramíneas e leguminosas, e mais de 160 características associadas a essas forrageiras. Além disso, no menu interativo, há diversas funcionalidades que auxiliam o usuário no dia a dia. Na comparação de cultivares, o usuário pode comparar até 3 cultivares simultaneamente para quantas características desejar. Na escolha de cultivares, o usuário, após responder 8 perguntas, obtém uma sugestão das cultivares mais indicadas para a sua realidade. Bateu aquela dúvida na hora de calcular quantidade de sementes? Entrando com os dados corretos, a calculadora de sementes entrega essas contas prontas para você. Quer saber onde comprar sementes? Acesse o ícone Comprar Cultivares e escolha um associado da Unipasto. Agora que você já conhece o Pasto Certo, faça o download gratuitamente na Google Play, Apple Store ou acesse diretamente pelo site www.pastocerto.com. Pasto Certo, uma plataforma que reúne informação técnica com a praticidade que você precisa no dia a dia.